Pixel tá lá, ali naquela marca. É, ali mesmo. Cara, não vai beber assim, não, não é cachorro não, caralho. Não vai tomar não. Vai pra caralho. Tá, ela aqui, por que que é? Levar ela na mata, e agora pra colocar ela ali? Só se tá no safado aquele meio. É, tem que parar o carro, atravessar.